palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 1, versículos 26 a 38. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: "Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Maria ficou perturbada com essas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: "Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim." Maria perguntou ao anjo: "Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum?" O anjo respondeu: "O Espírito virá sobre ti e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível." Maria então disse: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." E o anjo retirou-se. Caríssimo irmão, caríssima irmã, no dia da Anunciação do Senhor, estávamos em plena Semana Santa. Era o dia 25 de março, que neste ano foi a segunda-feira da Semana Santa. Como é o costume da Igreja, durante a Semana Santa e a semana da oitava da Páscoa, não se celebram outras festas ou solenidades a não ser aquelas próprias daquele período. E por isso a festa da Anunciação do Senhor foi transferida neste ano para esta primeira segunda-feira depois da oitava da Páscoa. E é uma boa forma de nós começarmos esta nova semana, uma semana de trabalho, na qual queremos marcar os nossos dias, as nossas atitudes, olhando para o exemplo da Virgem Maria, aquela que se abriu plenamente à ação de Deus, aquela que foi capaz de dizer: "Eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." Nossa Senhora fez o ato mais digno que uma pessoa humana pode realizar: entregar-se com plena liberdade nas mãos de Deus, deixar que os planos de Deus se realizem e que esses planos orientem todas as decisões de nossa existência. Viver a palavra hoje: "Faça-se em mim segundo a tua palavra." É um belo programa de vida para este dia e para a semana que começa. Palavra de vida eterna.